cronometragem, vocês têm que confirmar aqui a sua inscrição para dizer exatamente que categoria vocês... Eu já quero aproveitar a galera que já fez aqui a confirmação para dar uma dentro de 2 minutinhos. Deixa eu convidar todos os pilotos. A gente tirou uma configuração, mas todo mundo aqui na cronometragem trabalhando também com a comissão, tá bom? Luciano vai acelerar o ômega. Agora vai se divertir, né? O Omegão aí tá desde cedo esperando o ômega.